hermana no va a venir. No te entiendo. Lo que ustedes pensaban hacer no tiene nombre. No puedo creer que tú seas capaz de abandonar a tu esposa y a tu hijo. No tengo otra alternativa. Ese no es más que un pretexto. De ninguna manera tienes justificación. ¿Qué sabes tú lo que ha sido mi vida, Gobuse? Ha sido un infierno, ¿sabes? No lo dudo. Pero ni ella ni Pablo se merece que los dejes. Me desilusionas, Amador. Pensé que eras otro tipo de hombre. ¿Pero por qué? ¿Eh? ¿Porque me estoy ahogando al lado de Josefina? ¿Porque estoy tratando de respirar? Tengo derecho a ser feliz, ¿no? ¿Y tú crees que la vas a encontrar al lado de mi hermana en esas condiciones? Vino ahora y puede estar muy equivocado. Yo la quiero, Margarita. Tanto como alguna vez te quise a ti. Pero con la diferencia de que ahora ya no voy a dejar ir esta oportunidad. No voy a dejar escapar a Dinora como lo hice contigo. Por favor, recapacita, Amador. Mi hermana y tú nunca podrán ser felices a costa del dolor de tu esposa y tu hijo. Tengo que hacer el intento, Margarita. Pero no así, huyendo como si fueran dos delincuentes. Mira, me importa muy poco lo que tú y el resto de la gente piense de nosotros. Ya tomé la decisión y me voy a ir con Dinora. ¿Qué haces? Voy a San Benito por ella. Y no me importa quién tenga que enfrentar o sobre quién tenga que pasar. ¡Cuidado! ¡Detente, Amador! ¿Qué haces? ¡Suelta! ¡Suelta! ¡Que sueltes, te digo! Voy a conseguir ayuda. Aqui. Eu vim dizer que a minha irmã não virá. Como assim? O que vocês estão fazendo é um absurdo, Amador. Eu não acredito que você tenha coragem de abandonar o seu filho e sua mulher. Eu não tenho outra escolha. A sua escolha tem que ser seu filho e sua mulher. Você não sabe como é que é a minha vida com a Teresa. Isso não justifica que você abandone o Paulo, que é uma criança. Poxa, sabe que eu tô desapontada com você. Achei que você fosse um homem mais íntegro. Você tá desapontada comigo por quê? Porque eu quero dar um novo sentido para minha vida? Porque eu quero respirar? Hein? Débora, eu preciso reaprender a ser feliz. E você acha que vai aprender com a minha irmã? Uma mulher que é capaz de deixar que você abandone seu próprio filho? Vocês dois estão equivocados e vocês vão perceber isso, só que será tarde demais. Eu amo a Raquel. Eu amo a Raquel tanto como eu te amei um dia. E não vou abrir mão desse amor, como eu fiz com você. Nem pelo meu melhor amigo, nem pela Teresa e até mesmo nem pelo meu filho.
Senhor, agradeço pelo pai e pela mãe que me destes, os quais tanto admiro em meu coração. Fazei que os ame sempre mais e que eles se sintam amados. Protegei-os de todo mal. Pense bem, Amador. Pense bem. Vocês não podem ser felizes à custa da infelicidade dos outros. Eu preciso tentar. Sim, mas não é assim, fugindo que nem dois bandidos. Olha, Débora, não me interessa o que você e as outras pessoas pensem de nós dois. Não me interessa. Eu já tomei a minha decisão e eu vou embora com a Raquel. O que você vai fazer? Eu vou voltar para a cidade e vou buscar a Raquel. Não me importa o que eu tenho que enfrentar e nem por cima de quem eu tenho que passar. Vai, boneca! Vai! Ajude meus pais a enfrentar com renovada coragem todos os problemas e que eles possam chegar a um final feliz. Calma, Débora. Proteja minha mãe, a pessoa que eu mais amo nesse mundo. Vem aqui! Vem, boneca. Que eu saiba admirar os seus bons exemplos e que ela volte para mim como faz todos os dias. Para o carro, Amador, vai! Para o carro, Amador! Débora! Eu vou. Boneca, fica aí. Cai, boneca. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, João Mato. Ai, meu Deus. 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 Meu Deus! Meu Deus! Ai, eu tentei impedi-los. Eu tentei. Aqui o dinheiro. Não quer que eu espere a senhora? Não, não precisa. Eu vou voltar para o povoado com outra pessoa. Obrigado. Estefânia? O que está fazendo aqui? Eu só vim aqui te dizer que a minha irmã não vem mais. Como ela não vai mais ver? O que vocês estão pensando em fazer é uma loucura. Eu não posso acreditar que seja capaz de abandonar sua esposa e o seu filho. Eu não tenho outra saída. Isso é um pretexto. O que você quer fazer, de maneira nenhuma, tem justificativa. Você sabe o que tem sido a minha vida com a Almerinda. Um verdadeiro inferno. Ainda assim, eles não merecem isso. Que decepção, Rogério. Eu pensei que você era outro tipo de homem. Mas por quê? Por quê? Você não percebe que eu estou sufocando ao lado da Almerinda e estou só tentando respirar? Acha que eu não tenho o direito de ser feliz? E você acha que vai ser feliz assim com ela? Nessas condições? Estão muito enganados, vocês dois. Eu a amo, Estefânia. A amo. E não vou deixá-la ir. Não quero perdê-la. Eu preferia estar morto. E
Pensa melhor, Rogério. A Carmen e você nunca vão poder ser felizes às custas do sofrimento da sua esposa e do seu filho. Mas eu tenho que tentar, Stefani. Mas não assim. Não fugindo como se fossem uns criminosos. Tudo bem, tá bom. Não tô nem aí pro que as pessoas estão pensando de nós dois. Já tomei a decisão e vou embora com ela. Não, não. Rogério, o que vai fazer? Eu vou até lá buscá-la. E não me importa quem estiver no meu caminho, porque eu vou embora com a Carmen esta noite. Diminui a velocidade, não pode correr tanto com essa chuva. Não, Stefania. Quero chegar ao povoado quanto antes. Ninguém vai impedir a Carmen e eu de ficarmos juntos. Rogério, você não pode perder a cabeça dessa maneira. Isso é uma loucura. Eu já disse que estou decidido. Não! Tira a mão daí! Cuidado! Virgem Santíssima! Ai, meu Deus. Ai, meu Jesus. Eu tinha que detê-los. Não se preocupe. Eu vou conseguir ajuda. Stefania! Stefania! Meu amor! Stefania! Meu amor! Não! Não! Stefania, não! Não vai embora! Não vai! Maldito! Maldito! Por quê? Por quê? Por quê? Pelo amor de Deus, deixa ele em paz. Não está vendo que ele não pode falar? Está morto. Escuta, peraí, não vai embora. O que eu vou fazer? Não podemos deixá-los sozinhos. Ai, meu Deus. Ai, e agora? Eu não aguento essa espera.